Sha-na-na-na-na-na-na. Sha-na-na-na. Sha-na-na-na-na-na. Vira, seu filho, pega. Só cuidado com a cabecinha. Tirar o cobertor, pode é, tirar. Tira o cobertor, pega mais pra aí, cima. Aí, aí, amor. Aí. Pegou melhor que eu. Você já vai chorar. Ainda bem que ele gosta da luta dele. Essa foi a primeira vez que peguei minha filha no colo kkkk. As avós estavam malucas. Ai, eu seguro o pescoço. A cabeça, Felipe. Meu Deus, eu quase matei minha filha. Jesus tem poder. Não é assim que pega, não. Mas no final deu tudo certo.